O Delícia Cremosa dessa semana vai pro shake. Shake a booty. Cheio de beijinhos, bitocas, selinhos e amor. Abaixa o preconceito e os novos baianos esfregando na cara dos homofóbicos. Besta é tu, mano. Esse mundo queira viver. Se não há outro mundo, queira viver. Não viver outro mundo. Besta é tu, besta é tu. Recado dito, recado passado, a gente abre o programa com a cremosidade abrasileirada. Geleia geral na gruta, amizade. Música, performance, audiovisual, teatro, tudo integrado aí nessa mistureba deliciosa. Naroca, Silva, Luiz, Valente, convidam o intrépido Thiago Maza. Se colocar o chapéu, ainda paga mais barato. Vai que é suave, lá na Rua Pitangui. É o seu destino, cheio de amor e cheio de selinhos da Hebe. Gracinha! Eba! Olha o sol, o maraca domingo, o perigo na rua. Sábado é dia de boniteza, porque ainda tá rolando o Festival Internacional de Teatro de Bonecos. E o espetáculo da vez é o Rabisco, um cachorro perfeito da companhia Maracujá, diretamente de São Paulo. A peça, aí para quem não sabe, conta a história do Rabisco, um cachorrinho aí desenhado por um menino e ganha vida, cara. Depois que ele ganha vida e sai do papel, ele não é aceito pelo seu criador porque ele acha que ele não é bonito. Olha que dó. Então ele é abandonado e tal, e aí ele foge e passa por inúmeras aventuras numa cidade grande. É divertido, é fofinho, é ótimo para levar os pequenos, inclusive. Dois horários, 3 e 5 da tarde, R$10 a meia. Baratinho, baratinho. Para você, como eu, não tem mais o seu salário, né? É, o mês mal passou da metade, mas já estamos aí na fé. Deus é mais. Domingo para contemplar a dança e fechar o Delícia Diversificado desse fim de semana. Dica: Observatório da Dança, 2 em 1, hein? 2 em 1. Treza Totem, da Cibele Maia, e Não Lugar, da Aretha Maciel. Muito legal. No espetáculo da Cibele, ela brinca aí com lembranças, a simplicidade de uma brincadeira de infância dela e tal. Já a Aretha, ela fala de um espaço, assim, do anonimato, do cotidiano, descaracterizado, impessoal, enfim, a coisa na cabeça, etc. Vai lá, Meia Ponta, Espaço Cultural Ambiente, 7 da noite, ingressos a R$5. Fim de lindo, super em conta e totalmente sucesso pra você seguir brilhando na nossa Beverly Hills. Beijo no shake, seu lindo! Beijo pra você e até semana que vem.